10 seconds remaining. Prepare for battle. Yeah.
cai bem no começo do jogo, esse lá, futuro teste, tá de brincadeira comigo. Pausou aqui, cara, a gente pausou. É. Fudeu, né? Pirocam! Aqui de baixo aqui a gente pega. A gente pega aqui de baixo aqui tranquilo. Tô escutando música. É, então para de escutar música, cara. Come ali, come o vinho do cara ali, ó. Não, mas vai, vai que daí mete aí, aceita. Vem cá, vem cá, vem cá. É o bar, hein? É o bar. Vai lá no bar, lá, vai no bar. Deixa com o Bel aqui, cara. Pra arrumar. The battle begins. Já foi, já foi. Papo de onde ali ia, cara. Just waiting to be called. Mas era 4 lá, cara. Ia morrer os 2. Claro que vai, cara. Só tu não clicar lá em cima, só tu clicar antes. Que o Hulk pega um chorinho a mais. Coming through. Cara, dá rei sim, já peguei vários caras ali. Bora, quando ele for pegar a runa, tu ruca. Sai daí, Tex, sai daí. Agora já viu. Não é, filha da puta. Demorei aqui no começo do jogo, antes eu comecei, demorei. Não, não chama, não fique chamando ele, não fique chamando eles que eles vão. First Blood! First Blood! Sabia que era. Ah, nossa. Pegar ele de novo, quer ver? Right to it. Ah, tocou a runa, tá o Art aqui. Deixa eu lá, pudão, cara. Mas, é. Com o Art aqui, mas eu não vou. Bate, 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 bate. Valeu. Teste muito pouco dano. Agora eu começo a matar esse feito bicho. Oi! Forward! Boa, boa. Ô Pudão, puxa a Arist aí no galo, ó. Pudão, pode puxar o galo e já pega o Art. Compra um tango, uma merda assim. A runa, pega a runa, pega a runa. Vou pegar. Esse cara no mato, os caras peguem. Pudão pega. Good idea. Boa. Yes! O galo ali, Pudão. Brincadeira. Yes! Head now! Here I come! Tô fora, Zé. Valeu. Sai fora, vai te matar. Ô, o Torinho. Se ele vir, tu vai pras minas. Vou avançar um pouquinho essa lane aqui. Ó o Torinho, ó o Torinho, ó o Stun, ó o Stun. Olha o stack aí. Yes! Aí, ó. Right. É. Um pavor nele aqui. Lightning.
My choppers are looking sharp. Gente, tadinho. Beleza. Your middle tower is under attack. Right to it. Smell. Cuidado aí. Gente. Vai pra mim. Eu tô centro ali. Tu não viu não? Tirou até o ward nosso. Ele botou centro ali. Tirando até o ar do nosso, pô, ali. Ah, fodeiro, pudão, ó. Ah, foi mal, pudão. Não avisei. Não avisamos isso aqui, viajamos aqui. Foi viajar os indignos aqui. Ah, tá de corno ali. Vai nele. Sozinho, hein. Aperta ele. Voltando, o S tá voltando. Voltou. Hã? Fazendo pudão de orelha seca lá. Deixa pra mim, pudão. O cara não tinha voltado, pudão. Ah, que não matou? Ridículo! Vou dar um pouco de minar aqui pra ti. Tentando, pera. Marcado, corre pra ali, ó. Lightning. Hey, what? Give us a hand. Pronto, tá. Ah! Peraí, dá um tempo, não time, 35 segundos. Não, Hulk, vai perder, visível. Troca de nada. Aqui, ó. Ali, ó. Ah, filha da puta. Achei que tinha pegado. Good idea. Radiant structures are fortified. Ah, o Wind desceu. Smell refreshing. Pegar mais um nível, se quiser, cara. Vir aqui, urso, a gente pega ele.
Se eu te falar, eu tô fazendo a Vladimir, não faz a Vladimir. Põe de Lilo e vai te quebrar ali, ó. Experiência que ela vai te quebrar com tudo aí. Deixa, vai nela. Tô sem mana. Não faz a Vladimir não, que eu tô fazendo. Your top tower is under attack. Forward! Essa Viper fode o Pud. Aí, urso, vem pegar aqui, urso. Pega a runa ali, vem. Puxa, Clock, fecha. Quebra, quebra, fudão. Linda, cara. Que jogada. Tá fazendo a BM, Clock. Até alguém chegar, né? Pelo amor de Cristo. Consegue levar aí, pera? Consigo levar ali, cara, só que o negócio agora é que eu tô sem life. É, não vai não, bara te marca, você morre. Merda, porque eu tô sem gold, né, cara? Eu já tô com o Vladimir. Vai lá você quebra a torre lá, você vai daquela lá depois de Barrochã. Eu fiz a Vladimir. Vamos rushar lá. Pera aí. Vou trazer o smoke e um life pra mim. O Earth, vou matar o Earth. Bora lá que a gente pega ele. Aí fodeu tudo. Pá no tapa. Foi mal, não. Foi no tapa. Your cap. Right. Pouco logo. Deu mole aí. Pouco logo. Não deixei o cara ganhar o duelo de ti ainda, meu querido. Eu sei, cara, mas falando que tu errou o Hulk lá em cima lá, cara. O S tava tinha creep em cima, né? Não dá pra pegar exatamente, cara, quando tá no meio dos creep. Sabe disso. Puta, dá mais uma farmada aí e vai lá na base lá e volta aqui que eu tô com a smoke. Tô com a smoke. E eu fiz a Vladimir já. Yes. Trocando a goela ali, pudão. Claro, ali a puta ali, ó. Claro, vem aqui. Fica onde eu botei, menino. Pera aí, fiquei. Eu vou dar um puxão na hora. Fiquei que eu vou puxar o ar. Rock Tillings! Vamos fazer tudo em mim agora, cara. Vamos bater o smoke e vamos lá, roxão logo. Já deu 3 minutos. Segura que tá vindo meus wards lá. Cuidado aí, estão indo aí. Tem 3 na jungle. Os caras não tem boca pra falar. Vou guardar, pera aí. Comprei smoke já. Tinha comprado smoke. Eu comprei smoke pra fudão rocar ela, não é pra vocês. Tá show.
Ficou meio mal. Ó, o Bara tá aqui. Telando aí, tô telando aí. Vai. Fecha a grade. Ah, meu Deus. A DBM, Clube. Quando eu tiver dinheiro, eu vou comprar, meu velho. Pra torre ali, vamos rushar. Vem, o valeu! É isso aí. Agora aqui a gente vai rushar. Wind. Tem o Bara nasceu, vou sair. Lightning. Puxa, vou dar uma reuse também lá, porque eu tô com a smoke lá pra gente ir, falou? Aí, reuse aí. Tem um pote aqui pra, de life pra te dar também. Tá vindo smoke. É, minha também tá vindo. Reusa também, falou? Vou te dar um pote de life aqui pra encher teu life, a gente vai. Deixa eu chegar, não tô ainda não. Vambora. Que eles estão ali, cara. Vamos pegar eles. São dois. Ou ali. Melhor ir roxa direto. Só pegar eles ali. Eles vão ver que não vai defender. Então tá. Vambora. Deixa eu startar. Ah, você já foi. Vai. Eu vou fazer a MKB. Aí o Bara. Qual é o cozinho do Bara? Dá não. Que? O cara entrou lá dentro, cara. É, dá desnecessário que a gente deu. Já BM. Nossa, não pegou. Vai o Thalho. Puto. É, eu sei, cara, mas aí foi foda. Tem muito aqui em cima aqui, cara. Ali na hora que pegou, eu pegava o Bara mesmo ali, cara. Deixava o Indy fugir ali, cara. Quando prendeu na engrenagem ali, pegava o Bara mesmo, aquela imundiça. Agora eu tô sem smoke. Ah, puta, tô sem smoke. Forward. Pega uma smoke aí, eu vou defender embaixo e a gente vai. Your bottom tower is under attack. Opa, pudão. Lightning. Skip the back. Ah, pediu. Porra, velho. Espera acabar primeiro, o que é isso? O DD aqui, tô indo aí. O cara fica na frente, pô, eu tava matando o cara lá, velho. Structures are fortified. Your middle tower is under attack. Os caras ficaram só no mato. Essa parte do mato. Tá 6-0. Aí não vai dar
Meu, ursa, pula, ursa. Quebrei, Clock. Vou quebrar nada, não. How did you... Pega a vagabunda aí. Meu Deus. Vadia. Vamos lá, roxão lá. Uma gemi de nada. Não sou preso de ganhar show. Ursa, vem com a smoke aí, vamos roxão logo. Putz, tu fica do lado de fora, falou? Vem, ursa, vem, ursa. Eu tô fazendo a vala de... Já fiz a vala de mil, ursa. Pra que você vai fazer outra vala de mil, ursa? Ah, tá. Foi mal aí. Pudão, vai te matar aí, Pudão. Arma aí, Clock. Quero ver tu rucar lá, quero ver tu rucar então. Farma lá, tá, é, tá acabando. Para, para ainda na ursa, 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 ursa. Bora, Clock. Bora, Clock. A ursa é ridícula também. O cara virou filho dos caras. Não vou conseguir matar a Legio. Sim, ninguém vai conseguir matar a Legio. Tô indo aí. Boa, Clock. Clock tá forte. Não tem mais. Pega ele, pega ele, vai, pega vai. Ele. Não se estoura, não se mata. Não se mora, não se mata. Batendo, cara, matei o cara batendo. Vou quebrar a top ali. Top não vai dar, hein? Vai sim, cara. Vai que vem. Já já tem, mano. Vai, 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 ali, vai. Tá vendo vai. Lá em cima, né? Você tá vendo lá embaixo, né? Vai, vai que eu tô ainda em top. Tem dois valores. Vou guardar lá, ó. Guardar ali que eu guardar. Leva aqui, leva aqui, leva aqui. Vou ficar no meio da mata. Vou guardar ali. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Alguém? Bora matar Sviper? Eu tô aqui levando porrada, esperando. Da visão que ele agora já era, agora já era. Eu tava onde? O que eu faço o quê? O que eu faço o quê? A Viper vai comprar uma gema logo, logo. Cuidado aí, Teco. Tô vendo, mas tem a... Guardaram a nossa gema toda. Guardaram a nossa gema toda. Apertar aqui, não sei se a gente consegue, vamos tentar matar o Viper. Fica esperto aí, perto. Tá ali Shadowblade, Viper? Aí ó, quebra essa hora, tira. Não, vem, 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 vem. Creep na... Ai cara, tá esperando aqui, porra. Fecha, boa, Clock, linda. Até muito, mano, até muito chato. Linda, time, linda, linda, linda. Pô, linda. Saí da frente pra você fazer isso. Fica junto pra tomar isso. Olha lá ela. Tá ali a Legion, tá ali. Ó, Legion, puta G lá. Tá aqui, vou ficar aqui. Fazer uma tarrasque de cara agora. Vou nesse midão aqui. Midão bruto. 10 segundos pro meu último. Falou, tô indo defender mid, tô indo defender mid. Pula logo no shake. Sempre ali. Meu Deus do céu, vai. Oh, fodeu, ele tá na BM.
Boa, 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 boa. Vamos avançar, vamos avançar. Aí o Bara tem ideia, Bara tem ideia, ó. Tem ideia. Puto. Morde, morde, morde. Não dá. Matei no míssil. Boa. Boa. A ursa. Porra, ursa. Tá muito fraco. Sai, Pedro, sai, Pedro. Bora lá, vem, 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 vem. Pula lá. Pula, ursa. Ele vai matar de novo. Não vou matar. Vai. A ursa não consegue bater, tá travando o script, olha isso. A ursa não consegue chegar no cara porque bate no script. Pullers. Oh. Boa, boa. Boa. Fica aqui, fica aqui. Fica. Não tem nem como chegar. Vocês vão morrer. Boa, caralho. Tô indo. Mas vou demorar bastante. Linda, PL. Ele tá fora, tchau, desgraçado. Quem que é o Rosa? Tá bom? Vai dando slow. Fusão! Vem pra cá. Tá vendo aqui, ó. Eita! Eita, mata essa porra! Olha só aqui, boa, boa, time, boa! Boa, time! Caralho, o time tá jogando muito! Tava jogando ganhando nada, mas agora vai ser pra jogar também! Pegou runa ali, ó, tem runa ali, ó! Daí seu runa ali! Isso aqui! Quero ver eles passar. Tem runa aqui. Invoca de novo. Porra, né? Quase foi. Roubazão aqui. Se fizer a Tarrasque, deixa a próxima Edge pra mim, cara. Tô terminando a Tarrasque. Yes. Acho que já. Time chase. Boa. Vai. Mais um, boa. Boa. Vou pegar ali. Pega lá. Ele vai brincar aqui. Ele vai brincar aqui pra recuar. Ele vai brincar aqui. Boa. Boa, Ceboso. Boa, time, caralho! Ele tá jogando muito, cara. Voltei pro TI já. Heading out. Yes! Faz o stack ali, eles fizeram. Bora lá, Urs. Chega na parada aí, Urs. Vou pegar. Ó, o bot. Opa. Tem um cara aqui, ó. O verde. O verde tá aqui, ó. Vai nele, Clock. Eita, Pé! Comeu? Baba, só no tapa, desculpa! Ai, meu coração! O Loki joga demais, meu Deus! Vai ver nas primas de pele, cara! Pele tá forte! Tá rascão? Fechou? Quase! O bicho tá touro já! Acho que tá no galo!
Fiz a tarrasque. Não, tá certo. Depende lá, agora. Depende lá alguém. Vou lá, vou lá. Tanta racha, dá pra gente pegar outro roxinho agora. Tranquilo, tá tranquilo. Vou defender aqui, alguém vem aqui. Boa. Tinha que ter estourado um pouquinho, eu saí. Agora fechei a galinha, agora se fuderam. Ô, Ted! Você leve vai estar em você. Tá preso. Vai que ela vai morrer só pra fazer essa morte. Né? Boa, pudão! Boa. Vai pra inimigo ali, ó. Vamos fazer roxinha, cara. Vamos fazer roxinha, tá tudo avançado. O bicho tá muito forte, tá tudo avançado. Tudo avançado, vamos fazer roxinha. O cara acho que comprou a gema. Uhum. Invisibility. Vamos fazer roxinha, vem. Vai fazer Skade, velho? Não, pô. Agora tem que fazer a MKB. Fazer MKB aqui. Não, mas eu digo se você vai fazer Skade na partida. Não, vou fazer Skade não. MKB e Butterfly. Isso aí, vamos fazer roxinha, vem. Vamos fazer roxinha. Cadê o chegando aí, Urtis. Não tem. Pudão pra sorrir. Não chegando. Não, cara. Vai estar em geral. Consegui rucar. Corta de jogadinho. Vai. Pô, tá demorando muito vocês aí, cara. Quebra aí, cara. Tá sozinho, pô. Meu Deus, Pedro, tá vendo que não tem creep, cara? Pelo amor de Deus, presta atenção. Não tá ruim que tô solo aqui no índio, quebrando, né? Cara, sarna, velho. Presta atenção no jogo. Eu tenho que pegar esse roxinho, cara. Eles estão focando muito em mim. Eu tenho que pegar esse roxinho agora. Vai, Urso, vamos lá comigo lá pegar aquele roxinho lá. Eu vou comprar smoke aqui e a gente vai. Aí fodeu. Que eu vou viver. 3 segundos depois eu vou viver. Ah, só deixa avançar da lane aí. Nós temos 15 segundos. 15 segundos vão nascer. Segura. Segura que eu tô nascendo. Tá todos ali. O cara vai me matar. Lésbico. Cheguei. Tem que segurar. Dá cara lá. Dá cara. Urso ou Pud. Só dá cara. Hoje eu tenho ult lá. Mas não vim. Então os caras. Olha o vim de lá, ó. Tem smoke já, não tem. Bati já. Olha o mid ou bot lá. Mid eu vou quando nascer. Cuidado aí. Watch.
Vem, quebrar aqui, quebrar. Roxan. Deixa o Inv aqui. Vem, Roxan aqui, ursa. Vem, ursa. Roxan pra mim, cara, vem. É a hora de levar o bot, olha ali, mano. O bot vem, tá aqui, é rápido, sim, cara, é rápido. Dava aqui. Pra ter, é dava pra ter. Não, acho que não quer, mas vai esperar. Deixa pra mim que eles estão focando muito em mim aqui. Vou quebrar a torre do mid agora. Deixa eu pegar o Inv e vou pegar os caras ali. Sem mano. Cuidado aí, Tex. Cuidado aí. Tô sem mano, sem mano. Bora, vambora. Cadê a ursa? Cadê a trave? Essa vai ter essa forte, cara. Cada um de low ele pode com o teu urso. Tô vendo. Tá, lembra? Sai. Isso é pra você sair. Sai, urso. Sai fora, urso. Agora o pelo. Vai morrer. O pelo não vai aguentar, cara. Estão batendo justamente em você. O pelo vai aguentar, sim. Agora ele mata. Vai, PL. Boa. Agora dá, hein? Sem Viper. Sobrou o Wind Shake. Vamos bot direto da Mega ali? Ou deixa o Strip? O cara matou. Deixa o Strip lá. Até Legend nasceu, cara. Legend nasceu, não adianta não. Legend nasceu. É Legend mesmo, cara. Cara, Legend não aguenta, cara. Pode ir, é só a Viper que aguenta. Mete no mid, hein? Vem, pera, vem. Bora então. O ES vai foder tudo, hein? Não tem loot ainda não. É, não, você não aguenta, não aguenta vocês. Depois ele bate a BM, se ele bater, ele mata ele na hora. E o Clocão pulou. Boa. E agora, vai. Quero ver se não leva. Todo mundo morto logo, vai. Oh, agora sai, agora. Muito poder de quebrar o bot tem, né, o Tex? Era pra estar junto, ó. É, eu tô metendo mina, tá ligado? É. MKB tá pronto, agora eu vou foder esses caras. Olha lá. Vai pra nós seu, hein? Vai pra nós seu, vai pra nós seu. Vai pra nós seu. Mas ele pagou? Pronto, agora vamos fazer só a Butterfly só agora aqui e GG. É. O KB tá pronto. Que isso, velho? O tanto que essa vibe tava tão rápido. Tá vai, privilégio, eu não mato eles assim tão fácil. Tem 2.500 de vida, cara. Vocês lá querendo vir na jungle aqui, hein?
Meu Deus, essa Viper tá muito fila puta. Não vou pegar. Cuidado aí, galera. Tá. Cuidado aí, tá faltando ward no jogo. Isso não, ah, cara. Não faz isso não. Tá morto. Não vai, não vai. O Viper tá. Tô com os ward, cara. Não tô conseguindo colocar. Yeah. Tem bot, não? Ué, eu tava lá, mas vou ficar sozinho.